Ainda não deixou o seu like, botãozão aí abaixo. Que dia, né? Que dia hoje vivemos no meio político. É, o Brasil tá parecendo aqueles filmes de ação, aquelas ficção científica, né? É, tentando matar senador, cara. Armando para acabar com a vida de um senador e a facção criminosa. Aonde nós estamos? E aonde está a justiça desse país que não faz nada? Cadê o, os ministros né, para convocar aí alguma coisa? É, o exército para investigar a Polícia Federal, alguma coisa para ver o, tudo. Não estou falando só do Sérgio Moro, estou falando de tudo que está acontecendo. Né? Cadê aquele, aquele negócio que o pessoal estava tanto pedindo que até me fugiu <laughs> o nome, moço, artigo 142, né? Pra, Lá para aquele lugar lá que os caras estão depredando tudo. Cadê? Cadê a justiça brasileira? Moro sabia de plano para matá-lo há mais de um mês, diz Rogério Marinho. Olha, cabeça fria então, hein? Se ele já sabia, ele foi bem frio em esperar tudo, todo esse tempo aí. Eu, não, eu já teria arriado.